Menina, vocês que é do clube de só beber água e deixar jarra seca, vocês enchem. Eu odeio quando é dentro de casa que essa jarra tão seca. Enche, ó, não cai a mão não, ó. Não cai a mão não. Já enchi três jarras aqui tudo seca. Tenho raiva de quando tem é doce dentro da geladeira, o bolo. Que a pessoa come e deixa o prato limpinho lá, limpinho. A pessoa só lava o prato dentro da geladeira. Que nem o menino mais velho faz. Dá vontade de dar uma porrada. Às vezes vê como não é mentira, ó, como o bolo aqui já tá terminando de comer. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, tá terminando de comer, ó. Aí ele fica deixando assim, ó. Aí quando acabar, ele deixa sujinho lá com a faca e tudo. Só pra me lavar. Mas dessa vez ele vai ver. Vai aprender a limpar as coisas. Mas, rapaz, tem que aprender. Quando ele ir pro mundo, ele não sofrer.